Feira da Loucura por Sapatos leva grande público aos pavilhões da FENAC. Eleitos os novos conselheiros tutelares em todo o país. Novo Paradão já está sendo usado pela comunidade de Novo Hamburgo. Está no ar o Vale News. Prefeitura Municipal de Novo Hamburgo. Um jeito Novo Hamburgo de ser. E Central de Alarmes. Manter em segurança quem se ama não tem preço. Apresentam Vale News. Olá, muito boa noite. Eu sou Jorge Baltar e a partir de hoje estaremos apresentando o programa Vale News, todas as noites, a partir de 20 horas e 30 minutos aqui na Vale TV. Um dos destaques importantes desta semana, Feira da Loucura por Sapatos, tem movimento intenso no final de semana e aguarda o público até o próximo domingo. Confira a reportagem de Bruno Schitz. Alô, você que nos acompanha na Vale TV, eu estou aqui nos pavilhões da FENAC. Começou a Feira da Loucura por Sapatos. E você que deseja vir até aqui conhecer a feira, tem muita comida boa, tem roupa, jaqueta, tecidos de couro e também muito, mas muito sapatos. E tudo com preços bem acessíveis para a comunidade. Então, vem comigo que eu te mostro um pouco mais dessa feira. São mais de 250 expositores com produtos de diversas marcas. De 3 a 13 de outubro, a Feira da Loucura por Sapatos vai fazer a FENAC bombar. A expectativa é que mais de 100 mil pessoas passem pelo local, que se encontra em uma região de fácil acesso para a comunidade. Para chegar da região metropolitana, nos nossos pavilhões, basta pegar o metrô, parar na estação FENAC, né? Fácil de lembrar, que já pode acessar os nossos pavilhões. Também estamos do lado da rodoviária e muito perto da BR-116. Tem um estacionamento de mais de 2.300 vagas, para que você possa aproveitar os mais de 250 expositores que nós temos aqui na Feira da Loucura por Sapatos. Uma das novidades para essa edição é que os expositores terão a oportunidade para participarem de aulas de capacitação. Visto que a maioria dos trabalhadores da feira são temporários e muitos não possuem experiência, essa iniciativa partiu da FENAC em parceria com duas empresas. Conforme vai passando os dias, vai indo do meio para o fim da feira, o pessoal vai caindo naquele... vai dando aquele marasmo de estar acabando, vai acabar meu trabalho e tal. E esse objetivo é dar um gás na turma e eles ficarem todo o tempo turbinados. Então a gente vem, faz o treinamento, prepara eles na parte comportamental, como se comportar na presença dos clientes, na questão do ambiente de trabalho. Prepara eles tecnicamente na abordagem comercial, como abordar o cliente, o que falar, como conduzir a venda. E a parte motivacional, que eles saem do treinamento e vão com toda energia e trabalham o dia todo durante a feira inteira. A Feira da Loucura por Sapatos é um evento tão grande que atraiu até mesmo aqueles que moram do outro lado do Brasil. Gente, olha só que coisa legal. Esse casal aqui que está do meu lado, eles moram em Pernambuco e vieram aqui para Novo Hamburgo visitar a feira. Tudo bem? Tudo bem. Então, o que trouxe vocês dois até aqui em Novo Hamburgo na Feira da Loucura por Sapatos? Ah, falaram em várias promoções. A Feira da Loucura a gente quisemos conhecer e tá de parabéns aqui. Muito bom. Muito legal. E o que vocês compraram aqui? Muita coisa, bolsas, sapatos, isso aqui é uma loucura, gente. Então, assim, muito bom. Você estava em Gramado, como é que vocês ficaram sabendo da feira? É, já veio uma colega da gente aqui, e aí ela indicou, e a gente veio aqui conhecer, e já tinha visto também falar na internet alguma coisa sobre essa feira. É, show de bola. E o que o senhor achou dos preços dos sapatos, das roupas, enfim, de tudo que está aqui nos pavilhões da FENAC? Muito bom os descontos, muito bons produtos de qualidade e a gente está aproveitando aqui bastante, muito bom. Pretende voltar então? Sim, sim. Na próxima nós estamos aqui de volta. Então vamos dar uma olhadinha, eles estão com um monte de sacola aqui no fundo, ó pessoal. Achei interessante a gente mostrar para vocês. Esse casal fez a festa aqui na FENAC, ó pessoal. Tem bolsa, compraram bastante sapatos também. E segundo eles, claro,
tudo do melhor preço e, como podemos ver também, da melhor qualidade. Você viu aí a matéria do Bruno Schitz na Feira da Loucura por Sapatos, uma boa pedida, além, claro, da cerveja artesanal que está disponível lá na FENAC. E o Mercado Público de Porto Alegre comemora seus 150 anos. Vamos acompanhar. Em meio à passagem diária de uma multidão, ele se destaca. É o Mercado Público de Porto Alegre que chega aos 150 anos. Patrimônio histórico e cultural da cidade, ele oferece de tudo, do pescado à erva mate. É aqui que o Hélio vem todos os dias e sai de sacolas cheias. O que o senhor comprou hoje? Hoje eu compro frios, que aqui é tradicionalmente frios. Frios, vinhos, carne, para mim são os melhores açougues, sinceramente, dentro de Porto Alegre. Carnes de melhor qualidade eu sempre encontro aqui. Já a Vera não dispensa um sorvete da banca mais famosa da cidade. Mais de 50 anos que eu frequento. O tempo ali que era ali do outro lado, ali, sabe? Uma banquinha bem pequenininha. Não tem como... Essa torta de nata, essa, como é que se diz, bomba de nata é demais. E a tradição atrai muitos visitantes. Esse restaurante surgiu em 1889 como uma confraria de imigrantes alemães. Na parede, ainda dá para ver a imagem feita naquela época de Gambrinus, o deus da alegria e da cerveja. Assim como a cadeira do músico Francisco Alves, como uma lembrança da boemia da década de 40. Aqui tem muita história, aqui dá para fazer livros. Aliás, tem muita gente que vem para fazer... Tem muito estudante aqui que vem aqui para fazer esses trabalhos de conclusões, de coisas. As universidades mandam muitas pessoas aqui, muitos alunos. Aqui é um lugar de referência, tanto de gastronomia como de história. São 100 mil pessoas que vêm ao mercado público diariamente e que se espalham pelos 106 estabelecimentos comerciais. Muito bem. Eleitos os novos conselheiros tutelares em todo o país. E nós estamos recebendo hoje aqui na Vale TV, no Vale News, as duas conselheiras mais votadas neste pleito em Novo Hamburgo. A Madalena Soares, com 1.159 votos, e a Helenice Lambert Miller, eleita com 788 votos. Vocês já estão à frente do conselho tutelar da nossa cidade, estão sendo reconduzidas, mas sem dúvida são votações muito expressivas. Esperavam este reconhecimento por parte da comunidade. Boa noite, Madalena. Boa noite, Helenice. Boa noite, Jorge. Sem dúvida nenhuma, é muito gratificante a gente estar à frente desse trabalho, né, que é o Conselho Tutelar. E realmente foi uma surpresa muito grande, porque a gente espera continuar o trabalho. E esse trabalho ele é movido pela comunidade. Então, quando a gente vai para dentro desses espaços e vê que o assunto não é multiplicado, porque a gente teve pouca mídia trabalhando em cima dessa publicação, não teve, né, mídias, não teve. Então, a gente teve que bater de porta em porta. Foi muito trabalho. Posso te dizer que foram dias que a gente fica sem comer, dias que a gente abdica da família, dias que a gente corre atrás, porque a gente tem uma causa. A gente tem uma luta por aquilo que a gente acredita. E eu vou ser bem sincera, trabalhei muito para isso. Helenice ou Madalena? Eu sou a Madalena. Madalena. Então, Helenice, boa noite. Boa noite, comunidade, boa noite, a Vale TV. E, como a minha colega está dizendo, foi 30 dias de campanha, mas uma vida pela causa de defender os direitos das crianças e do adolescente. Estou sem voz, peço desculpa, mas não podia deixar de vir aqui ao convite do nosso amigo. E, realmente, assim, ó, só quem está por trás sabe, porque o voto não é obrigatório, as pessoas não se mobilizam, tinha chuva, tinha muito aniversário, então é bem difícil, mas graças a Deus deu certo, estamos aí novamente, e eu quero parabenizar a Madá, no primeiro mandato eu fiquei em primeiro lugar, e hoje, merecidamente, no terceiro pleito, a Madalena está aí assumindo pelo trabalho que ela fez, né? E eu tenho certeza, pelo trabalho que nós fizemos, porque só quem está lá
sabe o dia a dia do conselheiro tutelar, sabe as dificuldades, a falta... desafios são muitos, né? Sim, e principalmente a falta de entendimento da comunidade do que realmente o conselheiro tutelar faz. E isso é uma coisa que, nesses 4 anos, eu tenho certeza que nós vamos trabalhar cada vez mais em cima para que a comunidade, e principalmente a comunidade, saibam o que é o direito, o que, que é, por que, que nós estamos lá, para defender os direitos das crianças e adolescentes. Mas como? Muita gente confunde o trabalho do conselheiro tutelar. E isso dificulta o nosso trabalho e dificulta, inclusive, a gente ter um êxito maior nesse trabalho. E o trabalho já está acontecendo, né? Com certeza. Né? Então, eleita pela terceira vez, pela comunidade, digo que é uma ação de Deus, primeiro, porque eu sempre digo, peço, né, para que Deus nos acompanhe nessa missão e peço também sempre que a gente consiga fazer com compaixão aquilo que a gente gosta de fazer, olhar para o outro com responsabilidade, olhar para o outro com a disposição de poder ajudar, de ser útil. Então, é assim que eu penso, né, em ser, em servir. Digo para vocês que o conselheiro tutelar, ele serve a comunidade, ele serve as pessoas, ele serve as famílias, ao contrário de muitas vezes de pensarem, olha, o conselho retira crianças dos seus lares, não. A gente fortalece, a gente fomenta a questão desse cuidado da família, junto com a sociedade, junto com a comunidade, a cuidar das suas crianças. E eu sempre, na minha busca pelo voto, eu costumava dizer assim, eu venho aqui pedir o teu voto porque é uma obrigação da sociedade, da comunidade, zelar pelo direito da criança e do adolescente. E isso começa com a responsabilidade do voto, da escolha, daquele que realmente está lá para fazer a diferença dentro do espaço que ocupa. Então, a gente pensa muitas vezes, ah, qualquer pessoa pode ser conselheiro tutelar, mas antes disso, eu encontrei um amigo muito querido um dia no centro e ele me disse assim, Madá, tu tem 1 minuto para te ganhar o meu voto. E ele disse assim, eu quero que tu me convença a votar em ti. Eu olhei para ele e disse, meu amigo, faz o seguinte, pega o meu currículo, pega os meus antepassados e busca a minha história, por que eu estou nesse espaço e por que eu estou lutando por esses direitos. Então, no momento em que tu conseguir compreender o que eu faço aqui, é que a gente percebe que a sociedade pode ser transformada e, às vezes, é uma sementinha, é uma palavra que a pessoa precisa. E eu penso assim, nós somos sementes do bem. Vou dizer que nessas minhas caminhadas eu encontrei um mundo de bondade, um mundo de pessoas com portas abertas. Eu fui para a comunidade, eu caminhei nas casas e foi incrível. As pessoas estão mais receptivas para essas questões? Assim, incrível, né? Sabe? Eu saía motivada. Às vezes eram 10 horas da noite, um frio, a porta aberta e a pessoa pronta para te receber com um chá, pronta para fazer uma janta, pronta para abrir a porta dela. E isso é um compromisso que se paga com muito trabalho, é uma confiança que a pessoa tem, porque foi a família que abriu a porta, foi a família que te deu essa oportunidade. Eu vou dizer, eu caminhei muito, eu não sei somar quantos passos eu dei, quantos quilômetros eu andei, mas essa cidade de Novo Hamburgo são 260 mil habitantes e eu digo para vocês, eu vou honrar cada voto que eu recebi com muito trabalho e muita dedicação. Nós teremos oportunidade de conversar com você, Madalena, também com a Elanice, nos outros programas aqui da Vale TV, né? Não só aqui no Vale News. Agradeço muito a presença, parabéns pela eleição, são muitos votos e a confiança da comunidade em vocês. Muito obrigado. Obrigado, boa noite, muito obrigado. Boa noite. Nós vamos fazer um breve intervalo comercial, já voltamos com mais informações e tem uma entrevista com um português, ele está aqui conosco, o Albino Fernandes, pessoal da Neurocult e também do IPM, o Instituto PNL Master. Daqui a pouquinho, já voltamos. Seriedade, responsabilidade e comprometimento refletem a alma da Campal, empresa cuja missão é proteger e orientar seus clientes ao crescimento e prosperidade através dos serviços contábeis, consultoria especializada e assessoria jurídica. Nossa estrutura física e tecnológica tem investimento constante para assegurar o melhor para nossa equipe e nossos clientes. São 30 anos no mercado, havendo conquistado nome e crédito de muito respeito e idoneidade. Somos o seu parceiro para o crescimento sólido. Campal! Chegou a hora de ser global com a Sebratel.
internet rápida, segura, links de IPs dedicados, data center e muito mais. Na Sebratel, contamos com uma equipe qualificada para atendimento exclusivo e suporte local e na busca de soluções para as mais diversas necessidades. Contamos com uma rede de empresas parceiras por todo o Rio Grande do Sul. Assine Sebratel e viva o sucesso do seu negócio. Estamos apresentando o programa Vale News aqui na Vale TV. Estamos estreando hoje, muito obrigado pela sua audiência, telespectador que está na internet, que está no site da Vale TV, está nos acompanhando no canal 14 da NET Novo Hamburgo, espalhando o som de qualidade, as imagens de qualidade da Vale TV. Usuários do transporte público de Novo Hamburgo aprovam o novo paradão. Nossa equipe de reportagem foi ao centro da cidade e conferiu com os usuários de ônibus como eles receberam esta novidade. Vamos acompanhar. Alô, você que nos acompanha aqui na Vale TV. Eu estou aqui no Paradão, no centro da cidade. O Paradão que hoje é o assunto mais falado aqui na cidade de Novo Hamburgo. Ele foi reinaugurado hoje pela manhã, dia 7 de outubro. E tem muita, mas muita coisa bacana, gente. Aqui, ó. Piso tátil para deficientes visuais, que as pessoas vão poder circular livremente. Vem comigo, Alisson, por favor, que está na gravação hoje. Vamos dar um giro, ver o que o povo está achando também. Como a gente pode ver, está bem bonito aqui o Paradão. Uma das coisas legais que a gente vai mostrar para você agora, aqui, ó, foram implantadas tomadas, ó, pessoal, aqui do meu lado. Você pode vir até o Paradão, esperar o seu ônibus tranquilo e também carregar o seu celular. Por favor, Alisson, esse aqui, ó. Olha que coisa legal, tem tomada aqui pro pessoal no Paradão. Lá no fundo a gente pode ver também todo um informativo das plataformas. E o mais importante de tudo, né, pessoal, vamos ver então o que a população está achando desse novo espaço. Falar com essas senhoras aqui, tudo bem? Tudo bem. O que a senhora então achou do novo Paradão aqui no centro da cidade? Eu achei muito bonito, muito lindo. Recém eu estava comentando com essa senhora que a gente esperou muito, mas valeu a pena esperar. É, valeu a pena esperar esses 2, 3 meses, porque agora tem muita... A gente está comentando antes, tem bastante acessibilidade, principalmente para os deficientes visuais, né? Sim, mudou para melhor, eu estou bem satisfeita. A senhora pega ônibus todo dia? Todo dia. Certo, então, obrigado. E você, senhora? O que a senhora achou? Eu também gostei, muito bom. Gostei. O que a senhora pode destacar o seu ver de melhorias que foram inauguradas junto hoje aqui? É, para mim fica ótimo, eu também pego ônibus todo dia e aqui é bem perto do meu trabalho, ficou ótimo. O senhor aqui do meu lado, eu conversei com ele agora há pouco, o senhor está gostando bastante aqui do Paradão então? Está muito bom sim, assim melhorou bastante agora, que estava meio ruim, né, e agora melhorou bastante. Os remédios que os caras tinham sido lá para baixo, né, mas foi aqui agora, né, mas se fosse lá seria melhor, né, porque tava mais espaço para nós também, né. Mas tá bom, o rei que tava melhorou, tá muito bom assim. O que a senhora tá achando do novo Paradão aqui no centro? Maravilhoso, mas tem uma coisinha que tá faltando. Por favor, nos fale. Uma planilha com os horários dos ônibus. Falta os horários, a gente viu que lá no fundo tem tá rodando aí na tela para vocês, pessoal, tem um banner com todos os informativos da plataforma, aqui da plataforma 2 que a gente está agora, mas falta os horários, a senhora diz. É, os horários deles, que daí tu vem com um ônibus, daí tu tem que descer daquele ônibus e pegar um outro, né? Então aí você sabe para onde vai, você vai para São Leopoldo, você vai para Estância, você vai para Campo Bom, as coisas que tem, o Lomba Grande também, acho que passa aqui, né? Daí fica mais prático, mas tá, ó, nota 10. Então a senhora conversou com nós, ela disse que faltava os horários dos ônibus, que eu comentei com ela que tinha aqui o banner mostrando cada linha, né? Mas se for ver aqui no cantinho, tem os QR Codes, ó, para consultar o horário de cada ônibus. Então você vai com o seu celular, abre a câmera e aproxima, então, do código que você quer. Já vai abrir direto na página da hamburguesa, da feitoria e da Futura. Então ali pela internet você vai poder consultar o horário de cada ônibus. Então pessoal, aí está a opinião da população. A maioria das pessoas está gostando bastante e ficou aí então o comentário da senhora. Lembrando que o Paradão aqui de Novo Hamburgo
a prefeitura conseguiu verba do Banco Internacional de Desenvolvimento, o BID, e foi contemplado junto às obras de revitalização no centro. Esse novo espaço, então, é um dos primeiros a ser inaugurado dessa toda reformulação que a cidade está passando, mais um espaço, então, disponível com novas melhorias para a comunidade. Eu volto contigo, Jorge Baltar. Muito bem, obrigado ao Bruno Schitts, que fez essa matéria importante no Paradão, todo reformado, remodelado e reinaugurado pela Prefeitura Municipal de Novo Hamburgo. Mas nós estamos recebendo aqui o pessoal do Neurocoach e também do Instituto PNL Master, português Albino Fernandes, o Jair Quilim, a Ivelene Quilim, que trabalham com o IPM, o Instituto PNL Master, que é credenciado da Neurocoach, também de John Grinder, internacionalmente conhecido. Deixa eu cumprimentar o Albino Fernandes, muito obrigado por estar aqui conosco. Muito obrigado. E seja bem-vindo ao Brasil, a Novo Hamburgo. Muito obrigado. Fale um pouco a respeito da sua vinda para o Brasil. Ok. Eu agradeço antes de mais o convite de estar aqui no, na Val TV e também aqui ao Jorge Baltar. Antes de mais, gostaria de agradecer a estadia também e a boa comunidade que existe em relação ao Brasil. E lá está, é um país que para nós é como um irmão, não é? Portanto, isso nota-se quando nós estamos cá. Em relação à minha missão, ao meu propósito de estar aqui, é exatamente partilhar a PNL, portanto, a Programação Neurolinguística, que foi criada pelo John Grinder e Richard Bandler, e trazer a novidade, a última inovação da Europa, que é o novo código da PNL. Existe apenas um único trainer do novo código da PNL, que é o Jair Quilim, e obriga, segundo os critérios internacionais, a ter dois trainers para poder ministrar esse curso. E daí estou cá eu, porque fui mentor também do Jair e de outros brasileiros que fizeram o Código Clássico, e, portanto, estamos cá com essa missão de trazer o mais inovador e a excelência naquilo que é o desenvolvimento profissional e pessoal, esta nova metodologia, esta nova recodificação da programação neurolinguística. Perfeito. Albino Fernandes. Jair Quilim, seja bem-vindo ao Vale News na sua estreia e aqui na Vale TV. Obrigado, Jorge Baltar. É um prazer imenso estar com você, ao público que está nos assistindo nesta noite. É muito bom estar com pessoa como o Albino, que foi meu mentor lá em Lisboa, na programação neurolinguística, onde eu fiz o trainer do novo código. Aprendi muito com o Albino e esse conhecimento nós estamos trazendo para o Brasil, para os brasileiros, porque na Europa ou no mundo todo tem poucos trainers do novo código. Isso é uma novidade de John Grinder para se credenciar, para poder ministrar este treinamento, que é o novo código da PNL. Além de necessitar de dois trainers, tem que ser aprovado em provas lá em Lisboa ou Portugal, ou na Europa, Itália, como vai ter o próximo ano. Quais são os benefícios para as pessoas? Olha, os benefícios são muito. Inclusive, as pessoas que vão utilizar o novo código não precisam falar para nós exatamente o seu problema. Uhum. O novo código não necessita de conteúdo, é sem conteúdo. Então, o novo código é inovador. As pessoas vão utilizar das nossas ferramentas, nas quais elas utilizarão e vão perceber imediatamente os resultados. Serão incríveis para essas pessoas. E nós teremos um novo código em Porto Alegre, do dia, acho que 22 ao dia 1º agora, eu não sei exatamente a data, será uma estreia no Brasil, será um curso único, na qual as pessoas serão formadas por dois trainers, mais a Ivelene, que é a terceira trainer. Isso não existe no Brasil, não tem um instituto que tenha tantos trainers então, com formação inédito, internacional. Isso é um fato inédito aqui para os nossos telespectadores. Antes de encerrarmos, eu quero depois combinar com a nossa direção, com o Rodrigo Steffen, já fazer um agradecimento ao Rodrigo e a Simone, que tão bem nos receberam aqui no programa Vale News, pessoal também da produção, da técnica, passando o microfone para a Ivelene, que lhe dizer que daqui a pouco você vem para cá para fazer um programa mais detidamente, para falar com mais calma, juntamente com o Albino Fernandes, com os nossos colegas. Ivelene, seja bem-vinda, obrigado pela presença. Obrigado pelo convite, obrigado à Vale TV. E informar a nossos telespectadores que o Código Clássico, que é o qual eu sou o trainer, iniciará agora dia 19 e 20 de outubro em Dois Irmãos. É um local seguro, Dois Irmãos é um local próximo também de Novo Hamburgo, é ao pé da serra, é onde vai ser o centro do universo da PNL, será Dois Irmãos.
onde estamos nós três, na estreia do dia 19 de outubro. Aguardamos todos vocês. Entrem em contato com o Instituto PNL Master nas redes sociais. Temos a nossa página, o nosso site, Instituto PNL Master ou Neurocoach. Muito bem. Obrigada. Albino Fernandes, seja bem-vindo ao Brasil. Muito obrigado. Vamos ter a oportunidade de conversar mais detidamente a respeito do novo código da PNL, da Programação Neurolinguística. Abraço aos amigos lusitanos e seja bem-vindo. Muito obrigado. Nós que agradecemos. Desta forma, nós vamos encerrando o nosso programa Vale News, aqui ao lado dos nossos convidados. Mais uma vez, fazer um agradecimento ao Rodrigo Steffen, à dona Simone, que nos trouxeram para a Vale TV, para trazer atrações como essa, as conselheiras tutelares que aqui estiveram, as atrações que nós tivemos juntamente com o Bruno Schitz, que é o nosso repórter, que vai circular não só por Novo Hamburgo, como também pela região. Cumprimentar o Carlos Dantas, que nos visita também, e para você, telespectador, que nos acompanhou até agora. Vem aí mais uma grande atração com a qualidade, com a assinatura da Vale TV. A gente se encontra amanhã, 20 horas e 30 minutos, aqui no Vale News. Boa noite, grande abraço. Boa noite.